Mãe, vai ter uma gincana lá na escola e a professora pediu para levar três coisas que a senhora mais usa no dia a dia. Aí eu já peguei, tá, mãe? A vara de marmelo, o chinelo e a correia. Ah, Maria Eduarda, essa escola inventa tanta moda. As três coisas que eu mais uso. A equipe que levar primeiro os três objetos vai ganhar um dia de cachorro quente e suco. Ai, eu vou querer, mãe. Eu acho que eu vou conseguir. Eu já vim correndo em casa buscar. Eu acho que nós vamos ganhar, viu, mãe? Já vou lá levar. Tá bom? E você acha que é isso? Eu uso a hora que vocês merecem. A hora que merecer, ó. Só faltou você levar minha mão. Que dou umas palmadas vocês bem dado. E não esquece nada lá não, viu? Que eu preciso disso. A menina. Pode ficar tranquilo que eu vou trazer eles tudo de volta. Vai ser só para apresentar a mesa lá na sala e depois eu volto. Lá a professora não vai usar, não. É só para mostrar a equipe que é mais rápida. Ô, João Vitor. Ô, João Vitor, vem cá. Oi, mãe. Que foi? A Maria Eduarda falou que lá na escola tá tendo gincana. É, lá tá tendo gincana mesmo. Eu vi as meninas lá correndo, tá todo mundo saindo correndo para procurar as coisas que a professora tá pedindo. A professora falou que a equipe que chegasse lá com três objetos que a mãe usa, chegasse lá primeiro, vai ganhar um dia de cachorro quente e suco. Ela saiu daqui com três coisas. Falou que é o que eu mais uso. O chinelo, a correia e a vara de marmelo. Você acha que é isso mesmo? O que que você acha? O que que você acha que é das três coisas que eu mais uso? E é isso mesmo, tá, mãe? Essas três coisas. Chinelo, a vara de marmelo e a correia. A senhora usa isso aí todo dia. Se desobedecer, a senhora bate. Se for na rua, a senhora bate. Se ficar na rua até tarde, a senhora bate. Se não fizer o que a senhora manda, a senhora bate. A senhora usa cada hora o que tiver mais perto. Todo dia a senhora usa isso aí. Ela vai ganhar essa gincana, tenho certeza.